A opinião do Diego José para falar de Corinthians, hein? Corinthians e, e Cruzeiro e Itaquera. Daqui a pouquinho, em 21 45 Arena Itaquera, Arena Corinthians, como preferirem. É um reencontro do Mano Menezes com o Corinthians, né? E o Fábio Carilli é, vai com força máxima, né? Quer vencer a partida e tem total capacidade para vencer. Para mim, o Corinthians permanece na liderança. Porque uma combinação de resultados depende, né? O Grêmio joga amanhã contra o Fluminense, né? O Corinthians pode empatar e o Grêmio conseguir um empate que não ultrapassa o Corinthians, né? Só se o Corinthians perder e o Grêmio ganhar, né? Então, se o Corinthians ganhar, a liderança já é garantida nessa rodada de campeonato brasileiro. Levando, levando, o Corinthians aí já vai na sétima rodada como líder.